Mick Jagger, Keith Richards, and Ronnie Wood. Rolling Stones estão de volta com um álbum de originais. Com a sala do Hackney Empire em Londres esgotada, Mick Jagger, Keith Richards e Ronnie Wood falaram com o apresentador Jimmy Fallon e deram detalhes de Hackney Diamonds, o primeiro álbum de originais em 18 anos. New single, which is called Angry, and the video of it, which you'll see later. And Angry is the first single from our new album called Hackney Diamonds, which is why we're in Hackney, and which comes out in October the 20th. So that's why we're here. O álbum é o primeiro lançamento desde a morte do baterista Charlie Watts no ano passado. Os membros sobreviventes da banda, com idades entre os 70s e os 80s, aparentemente vão continuar em palco.